Segunda parte do vídeo, a máquina do cliente que tá agarrando, eu já vi que tem roupa ali. Agora eu vou tirar o cesto aqui pra vocês verem. O que é que faz? Essas Brastemp mais novas tá com esse problema. Cai, muitas vezes cai tem lá dentro. Olha lá o que tá lá. Pode puxar. Aí, ó. Duas peças de roupa, soltou a trava do encaixe, né? Duas peças, né? Soltou a trava da saída de água lá pra puxar o cesto. Tá vendo? Ô, não saiu, tem. Depois você fala assim, minhas cuecas tá sumindo. Peraí, joga lá que não fazer o vídeo. Não saiu, não saiu.